I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fake, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. From the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If you wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Don't be scared. Don't be scared.
taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half done. You are not as tough as
O Vasco contra Fluminense. Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens diretas. E hoje chegamos a um grande momento. Dois gigantes do futebol. Precisa mais, Caio, do que isso para dizermos que teremos um grande jogo. Autoriza o árbitro. Vamos ver como é essa emoção dos jogadores, como eles se comportam no início. São os primeiros momentos, primeiros movimentos. Então são momentos tensos. É bom que se toque a bola para baixar um pouquinho o batimento do cardíaco, para baixar a adrenalina. O Vasco, um jogão de futebol. E vamos ao início do jogo. Vai ter a posse de bola. Tem jogadores talentosíssimos do meio para frente. Então ele vai dificultar justamente para eles não terem tempo de pensar e criar jogadas no campo ofensivo. Pega dali, pega daqui. Saiu para fazer a defesa. O goleiro pegou. Aí tocou de cabeça. Aí o Alex. Parte. Trabalho de lado. Saiu bem, abriu espaço. Soltou a bomba. Salvou. Que arranca o escanteio. Olha, vai ser o jogo. Ataque contra a defesa. Do gato e do rato ali, do gato a contra. Do rato, ataque contra a defesa. Vai para a cobrança. Aí pode ser um bom momento. Aí tocou de cabeça. Puxou pé direito, bateu. Ele vinha voltando. Atenção, olha só. Nenhuma dúvida do impedimento. Nenhuma dúvida do impedimento. Tocando. Protege com o corpo. Tocando. Aí o Alex. O tempo vai passando, 15 minutos neste primeiro tempo. Saiu bem, abriu espaço. Ele olhou para fazer o cruzamento. Saiu bem, abriu espaço. O toque de cabeça. O Vasco é sempre um lance perigoso. Saiu bem, abriu espaço. Subiu a bandeira. Aí a repetição do lance para você. Felipe Melo. Tocando. Ele é bom de bola, ele é ligeiro. Olha a finta, chamou para dançar. Felipe Melo. Parte pela direita. Sai, pula, bate no peito e dá pra ler direitinho. Calma, eu estou aqui. Bateu pro gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Flu! Vasco. É, o cidadão faz gol, amigo. Bonito gol, jogada construída, bela assistência, bela finalização. O Vasco. A cabeçada que ele deu. Riscou na perna esquerda.
digamos que tenha sido o primeiro chute realmente a gol. Também vai tocando curto o time. De qualquer maneira, chegou por lá. Está ajudando para fazer o corte. Ele joga lá atrás, ele vem fazer a frente. Também vai tocando curto o time. O Vasco. Ele olhou para fazer o cruzamento. Bateu! A bola batida pro gol, foi Fominha. Tentativa do toque. Parte com a bola dominada. Olha o perigo! E acabou saindo pela linha de lado. Fluminense. Tocando do ele aí. Fluminense, olha lá, não tem espaço para ninguém jogar. Mas eles vêm chegando. Pro lado que o nariz estava apontando, cortou. Ele olhou para fazer o cruzamento. Tentando o cruzamento. Vai parecer um bom momento. 40 minutos. É só o primeiro tempo, hein? Se prepara e haja coração. Aí tocou de cabeça. Pedro. Passa a ter um bom domínio. Faz o cruzamento, o corte é feito. Ele joga lá atrás, ele vem fazer a frente. O Vasco. Vasco encara a marcação. Saiu bem, abriu espaço. Ele olhou para fazer o cruzamento. Tentou achar o espaço. Tentou achar o espaço. Falta nele. E vem tocando. Aí é sempre perigoso. Aí ele terminou o primeiro tempo. Tem muita emoção para todos nós no segundo tempo. Voltamos já. Futebol na Globo, aqui é emoção. O Vasco. Chegou o momento no primeiro tempo. Dá uma impressão até de uma agulhada. Eu tô gostando. Acho que o jogo, claro, é de muita pegada, mas de muita movimentação. É um ritmo bom. Show de intervalo, tô aqui com a galera, todo mundo aqui. Jogo dentro daquilo que vocês esperavam. O Vasco. Eu tô gostando. Acho que o jogo, claro, é de muita pegada, mas de muita movimentação. É um ritmo bom. Paulo Henrique Ganso. Do ele aí. Fluminense. Fluminense. Vai recomeçar o jogo no segundo tempo. Recomeça o jogo. 45 minutos e mais acréscimos. Pela direita, o Vasco. Pela esquerda, Fluminense. Ninguém avisou que tinha ladrão ali. Fez o toque mais à frente. Ai, pega fogo, tem muito jogo pela frente. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. O juiz marcou a falta. Tomou o cartão amarelo. Vai para a cobrança. Aí pode ser um bom momento.
ele parte para cima de três, sem medo de nada, essa bola fica colada no pé esquerdo dele, parece que tem uma fita adesiva ali, ó. Falta nele. Opa, opa, uma confusão maior. Empurrou. Essa é a hora que o árbitro tem que dar um papo, não é? Salvo, tem que chamar. O papo é com os dois. Só com os dois e resolveu o problema, Galvão. Isso que é importante, ó. Teve lá um entreveiro entre os dois. E aí, quando os jogadores respeitam o árbitro não precisa gastar o cartão. Tentou achar o espaço. Quebra um pouco o ritmo. Insiste no lance. Sai, pula, bate no peito e dá pra ler direitinho. Calma, eu estou aqui. Futebol da Globo, aqui é emoção. Vivo, venha para o 4G mais rápido do Brasil. Perdão. Não tem pressa. Fica esperando o momento certo. Já é ele de novo quem domina. Felipe Melo vem puxando o contra-ataque, aí é perigoso. Bateu direto pro gol, direto para fora. Apenas tiro de meta. Bola tocada para trás. Parte. Trabalho de lado. Olha que pode ser a bola do jogo. Felipe Melo. Todo mundo marcado, ó. Vem buscando o empate. Tentou achar o espaço. Vai que é sua! A jogada era bonita, era perfeita, cortou por lá. Vem buscando o empate. Faz o cruzamento, o quarto efeito. Pra cima da marcação. Subiu a bandeira. Fez a abertura. Saiu bem, abriu espaço. São dois, três, sempre aparece um. Para fazer o corte. Ele que vai para a cobrança. Faz o cruzamento, o corte é feito. Ele olhou para fazer o cruzamento. Ele arriscou, bateu pro gol. De qualquer maneira, chegou por lá. Tá ajudando para fazer o corte. Meteu pela linha de fundo a escanteio. Olha o gol. Conseguiu o gol de empate. Gol! Meteu pro gol, tá tudo igual. O Vasco. Meteu pro gol, tá tudo igual. Tem muito jogo. A essa altura, meu amigo, haja coração de um lado e do outro. Belíssimo gol, diga-se de passagem. O Vasco. Aí é... Fluminense. Tem muito jogo. A essa altura, meu amigo, haja coração de um lado e do outro. Lá vem tocando. Sai jogando. E o tempo vai passando. 30 minutos desse segundo tempo. Tem a chance. Faz o cruzamento, quarto efeito. Felipe Melo. E tocou de cabeça. Tocando.
parte com a bola dominada. Lá vem tocando. Cruzamento e cabeça. Pode bater pro gol. Meteu pela linha de fundo. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Tocando. Tocando. Ele olhou para fazer o cruzamento. Bateu pro gol! Olha a chance. Quem é que chuta? Cortou pro meio. Pegou mal na bola. E você vai curtindo na Globo. O Brasil vai se ligando na Globo. Você vai curtindo um grande clássico do futebol. Tem a chance. Bateu pro gol! Falte um pouco de tranquilidade. E quando faz a coisa certa como fez agora, a bola acaba não entrando. Tentou achar o espaço. Bota pressão. Bateu pro gol! Ganhou um escanteio. Deu o escanteio de graça. É, e estava sozinho, faltou comunicação. Nessa hora você não sabe se o atacante está acompanhando a jogada. Aqueles que estão de frente tem que avisar. O Vasco ele vai pela linha de fundo. Aí tocou de cabeça. Quebra um pouco o ritmo. Faz a finta. Tocando. Aí o Alex. Pode ser o lance agora. O torcedor sente isso. Uma boa enfiada de bola. Todo o recuado faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí. Já na, praticamente na sua intermediária. Errou o passe. A bola veio pela linha de lado. Saiu bem, abriu espaço. Subiu a bandeira amarela, o impedimento marcado ali. Já está marcado o impedimento. Estava impedido. Aí a repetição do lance para você. Vamos para a prorrogação de 30 minutos em dois tempos de 15. E aí, em persistindo o empate, existe a possibilidade sim, porque se terminar a prorrogação empate, a decisão será nos pênaltis. Começa a decisão na prorrogação. Fluminense. Ele olhou para fazer o cruzamento. Mas que o jogo é bom, é. Lá e cá. Olha que pode ser a bola do jogo. Com tranquilidade ele sai. Se atrapalha um pouco. Tocando. Fez a abertura. Aí o Alex. Segura que eu quero ver. Tem a chance. Direto pela linha de fundo. Aí é tiro de meta. Que jogo dramático. Que coisa é essa? É teste pra cardíaco. Tocando. Aí o Alex. E chega atropelando, chega cometendo a falta, chega fazendo falta por ali. Tomou o cartão amarelo. Vai para a cobrança. Aí pode ser um bom momento. Aí a cobrança, pé direito, batido. A bola saiu comprida, não deu tempo dele correr atrás da bola. Felipe Melo. Ele é perigoso, ele é veloz. De qualquer maneira, chegou por lá.
ajudando para fazer o corte. Ele aí. O tempo passa, cada minuto é precioso. Ele aí. Aperta que eles confessam. A história conta isso. O time, quando pressionado, eles confessam. E essa bola que ele matou no peito? Parte. Trabalha de lado. Tem muito jogo, é um grande jogo. De qualquer maneira, chegou por lá. Ergue o braço. Final de primeiro tempo de prorrogação. 15 minutos a serem jogados. 15 minutos e nada mais. Dois gigantes do futebol. Vamos lá pro jogo. E chega atropelando, chega cometendo a falta, chega fazendo falta por ali. É, ele vai sendo ajudado ali a andar. O jogo está paralisado. Vai para a cobrança. Aí pode ser um bom momento. O Vasco. Ele mesmo vai atrás da bola. Saúde, ó. Ele que fez o passe, ele que foi lá dividir. Na jogada ali na frente. Aí tocou de cabeça. Haja coração! Parte. Trabalho de lado. Tem muito jogo, é um grande jogo. Continua um jogo truncado. Os meio-campistas têm que aparecer para o jogo. São eles que ditam o ritmo do meio de campo. Exatamente. Jogadores de meio de campo têm que segurar essa bola e cadenciar o jogo. Senão fica esse ataque contra a defesa e ninguém aparece nada. Ganhou um escanteio. Se antecipou. Muito bem. Por lá, o zagueirão. Ele fez o toque. Ele recebe. Do ele aí. E o quatro deu ali. Também vai tocando curto o time. Protege com o corpo. Felipe Melo. Tocando. Partiu, é isso. Tá na hora de começar a jogar, então vambora. Já está marcado o impedimento. Parte com a bola dominada. Todo recuado faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí, já na, praticamente na sua intermediária. Aí ele tem espaço. Se antecipa. Acabou! Zero de acréscimo. Juiz é sempre igual. Deu 15. Ele que vai pra cobrança. Ele que vai pra cobrança. Gol! Pegou! E foi bem agora na cobrança do pênalti. Do ele aí. Quem é que vem? Ele quem vai pra cobrança. Canhoto. Bater de perna esquerda. Mas vai bater mal assim pra lá. O Vasco. Uma grande, uma enorme vantagem. Foi lá, soltou o pé. Quis nem saber. Fluminense. Uma grande, uma enorme vantagem. Partiu, olhou, bateu, pegou! Vai pra cobrança. Foi lá, soltou o pé. Quis nem saber. Fluminense tem que fazer, né? Essa aí, amigo, não tem quem pegue. Essa nem se o goleiro sair antes da bola, não chega. E foi bem agora na cobrança do pênalti. O Vasco. Derrota dura. I can feel the blood
creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up.